você é tão bonita. Pode beijar a Maísa, meu filho. Ela é sua cunhada. É? É. Ela é mulher do seu irmão. Ai, Maísa, você desculpa ele. Ele ainda tá meio confuso, tadinho. De beijar a mulher do seu irmão. Ué, mas ele não tinha morrido? Não, quem morreu foi o Diogo. Ela é mulher do Lucas. Cadê o Lucas? Você vai conhecer ele.